Angola LNG fornecerá gás natural liquefeito a uma empresa europeia. Refira-se que a Angola LNG assinou um contrato idêntico com a empresa holandesa Vitol, especializada na comercialização e distribuição de produtos energéticos. O Porto de Luanda absorveu 77,8% da carga total importada por Angola no primeiro trimestre de 2017. Quanto às exportações de produtos angolanos, o Porto do Namib liderou com 73,15% da carga total, seguido pelos portos do Soio e de Luanda. A produção de sal nacional aumentou em 27,32% durante o primeiro semestre deste ano. Refira-se que Benguela foi a maior produtora, seguida pelo Namib, KwanzaaSul e Bengo. A moeda única europeia fechou a negociar próximo de 1,20 dólares após um dos membros da Comissão Executiva do Banco Central Europeu ter reiterado que o euro forte poderia pesar sobre a inflação. O preço do petróleo subiu 0,11% para 53,84 dólares por barril. Esta subida ocorre depois de ter recuado relativamente ao receio dos investidores sobre o impacto do furacão Irma na procura. As bolsas europeias subiram pela quarta sessão consecutiva. Os ganhos de maior dimensão ocorreram nas seguradoras, na área mineira e na banca. As bolsas norte-americanas encerraram a ganhar mais de 1%, impulsionadas pelo facto de o furacão Irma não ter tido efeitos tão devastadores como se estimava. Estaremos de volta amanhã com mais notícias dos mercados financeiros.